Terra, mãe, que mata a fome dessa gente e faz nascer em cada mão uma linda semente, um presente que vem da terra. O Brasil voltou a valorizar quem produz para alimentar os brasileiros. Plano Safra para a agricultura familiar. Comida na mesa de todos os brasileiros. Esse é o Plano Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal.